Vanessa. Olha, Vanessa. Vitória, o que está fazendo aí? Tia Amélia? Ah, por favor, deixa eu descer para ver o show, só um pouquinho. Absolutamente não. Temos convidados. Agora venha. E, por favor, arrume esse cabelo. Recepção real número 9. Eu acordo com a luz da manhã. A duquesa pergunta quando eu vou me consertar. Eu sei que ela pensa que tenho sorte, mas princesas querem se divertir. Para cantar no aniversário de 500 anos do seu reino.